Ó, gente, aqui secou, né, a atadura gessada com gesso. E agora vamos molhar naquela massa de cimento e areia que a gente costuma fazer. Eu vou fazer mais ou menos até aqui e eu volto com vocês para ver como ficou. A gente vai molhando o cimento também para poder aderir aqui na massa. Essa basezinha que eu fiz aqui, se vocês preferirem, pode fazer também com concreto. Porque quando eu fui fazer a primeira parte, eu não tinha concreto, aí fui adiantar com o gesso, dando a mesma coisa. Aqui vai dar para fazer para focar e vai colocando de volta e apertando. Quando você der uma puxada, aí a gente começa a alisar mais a peça. Então, eu molho aqui e aqui. Aqui eu vou dar uma engordada como se fosse a barriga. Como se fosse a barriga não, é o papo, né?
tá aqui, ó, a nossa cegonha finalizada já com concreto, né? Eu enchi um pouco aqui, ó, pra ficar como fosse um rabo da nossa pintura, certo? E quem gostou, já deixa seu like aí, deixa seu joinha, compartilhe, se inscreva no canal, que eu vou adorar. E vamos pra frente, né? E agora só esperar as 24 horas para a nossa querida cegonha secar e a gente vir com a pintura, mas antes eu vou mostrar ela como foi que ficou depois de seca, que ainda vamos dar umas, fazer uma natinha de cimento assim, ó, para ficar passando nela, certo? Até ela ficar lisa, depois lixar e a pintura. Aqui eu não passei a massa não. Foi só isso aqui, ó. Só a babinha de cimento, ó. Só isso. Certo? Pessoal, aqui, esse aqui eu vou fazer com o bico pra cima. É a mesma coisa do que fez com o bico pra baixo. Só é pegar o arame, ó, entortar pra cima. E envolvido no tecido, ó. É muito bom fazer isso aqui. Aí o que é que eu vou fazer com esse daqui? Como já está o passo a passo do outro, de fazer com a massa de cimento, eu acho que não vai ser preciso eu ensinar como eu vou cobrir ele, porque depois disso aqui seco, eu vou passar a mesma coisa que eu fiz no primeiro, que foi forrado com o quê? Com atadura gessada, né? Que é atadura com gesso. E esse eu estou fazendo dessa outra forma aqui para vocês verem que pode também. Por que eu estou passando um tecido aqui em cima dessa base? Para ficar mais resistente, porque eu não sei onde você vai botar essa peça, entendeu? Pode botar em beira de piscina, em jardim. E usar a imaginação na hora da pintura, vai ficar bem legal, certo? Essa massinha aqui é aquela, cola, água e cimento, sem muitas regras, né? Certificando, ó. Vamos deixar o tecido estirado na hora de fazer, para facilitar também na hora que focou a massa na peça, na cegonha, né? Pessoal, vou ficar por aqui, ó. Já vou voltar com ela já forrada com a massa de cimento, né? Que é duas de areia, vou usar duas de areia, duas de cimento e uma colher de sopa de detergente para terminar essa peça depois dela seca, com 24 horas, certo? Essa peça aqui eu vou pintar com vocês. Pintar agora na cegonha, certo? As cores que eu vou usar é esse verde aqui, esse verde oliva, mas pelo sul. Esse amarelo, cor de abóbora, eu acho. Vermelho. Você não vê as cores da tinta, não. Só com esse marrom e o lilás.
com esse mesmo, essa cor marrom, vai aqui, ó, faz um olho do lado, uma bolinha, né? E do outro, com esse pincel fino, aproveitando, ó, faz uma marcaçãozinha aqui, ó. Não sei se está dando para vocês verem, mas... Ó. Essa marcaçãozinha aqui. Até o outro lado. Pronto, é basicamente isso aqui. Aí, como eu disse, vai unindo depois as cores que estão aqui, ó. Aí eu já volto com ele pronto. Pronto, para vocês, certo? Bem, gente, olha aí nossa cegonha já pronta, linda, né? Quem já gostou, já deixa seu joinha aí, deixa seu like. Muito obrigado aos inscritos também. Venho agradecer a vocês que me seguem, que gostam do meu trabalho. Aos não inscritos, que venham, façam parte da nossa família. E aquelas pessoas que estão chegando agora também, compartilhem os nossos vídeos, né? Com os amigos. Vamos fazer o nosso canal crescer. E desde já, um muito obrigado, um beijo. E fiquem aí com essas lindas cegonhas coloridas.